Olá pessoal, nós vamos agora começar uma discussão que está vinculada, conectada com a ideia de avaliação. O especialista nessa área é o professor Robson e ele vai conversar um pouquinho com a gente sobre o conceito de avaliação e de que forma a gente pode estar trabalhando essa temática quando vinculada aos aspectos da docência. Então, o que que é a avaliação? Bom, a avaliação, Lu, ela é. A gente já tinha uma vez conversado sobre isso, né? Batido papo e tal. Lembrando que naquela vez a gente tinha dialogado que a questão da avaliação, o que é avaliação? Avaliação são procedimentos, né? São técnicas para você efetivamente conseguir emitir um juízo, né? Para você efetivamente conseguir, vamos dizer assim, tomar ciência de uma situação e o quão longe essa situação está de um determinado objetivo. Então, a avaliação, ela é um conjunto de técnicas, né? Ela vai ser um conjunto de procedimentos, ela vai ser um conjunto de interpretações, ela vai ser um conjunto de filosofias, né? De reflexões, para que a gente consiga efetivamente tomar consciência, então, de uma determinada situação e o quanto essa situação, vamos dizer assim, está próxima de ser alcançada ou até mesmo não, né? Por exemplo, você pode avaliar se um determinado sapato cabe no seu pé. Você realiza isso de uma forma muito rapidamente ao bater os olhos no sapato. Depois, você efetivamente vai experimentar o sapato, né? Daí, quando você vai experimentar o sapato, você vai avaliar se o sapato está ou não apertando o seu pé. Aí você vai pensar assim, digo, não, mas espera aí, esse sapato vai ceder um pouquinho? Então, mesmo que a sua avaliação mostre que o sapato está apertando o pé, você pode chegar e ter, vamos dizer assim, o seguinte juízo. Não, eu realmente acredito que esse sapato está apertando meu pé, mas levando-se em consideração que o produto do qual ele foi feito é um produto que deve ceder, provavelmente, isso é tudo muito subjetivo, né, o tanto que deve ceder provavelmente vai me possibilitar uma situação de maior comodidade. Pronto. Todas essas reflexões, o ato de você ir na sapataria, o ato de você ter escolhido o sapato, o ato de você experimentar o sapato, o ato de você dar aqueles dois, três passinhos para um lado, dois, três passinhos para o outro, tudo isso, vamos dizer assim, faz parte da avaliação. Muito bom. Então, obviamente, eu posso estar avaliando os processos de ensino e de aprendizagem, né, professor? Porque às vezes a gente fica pensando que só pode avaliar o processo de aprendizagem do aluno, mas a gente pode avaliar o processo de ensino também, não pode? Pode avaliar o processo de ensino, pode avaliar o processo de aprendizagem, pode avaliar a própria avaliação. Inclusive, aqui um dos pensadores da avaliação, que é o Stufe Blin, que é um cara que praticamente mudou a forma de avaliação nos Estados Unidos nos anos 70, ele colocava, né? A avaliação vai avaliar o ensino, a aprendizagem, a instituição, o lugar, o contexto onde aquilo tudo está ocorrendo e vai se autoavaliar, ou vai, vamos dizer assim, vai se permitir ser avaliada pelas pessoas que ela avaliou, que é chamado de meta-avaliação. Então, pronto. E qual é a relação que a gente pode estabelecer entre objetivos e avaliação? Quando a gente, por exemplo, faz um plano de aula, que a gente tem que colocar um objetivo lá, precisa ser alcançado. Então, ao final da aula, o aluno será capaz de. Tem várias coisas lá que ele precisa ser capaz de ao final daquela aula, do curso, da disciplina. E de que forma esse objetivo tem uma relação direta com a avaliação? Ou não, né? Não, ela tem toda. Na verdade, a avaliação é como a gente falou da questão da sapataria, né? De você escolher um sapato numa loja de calçados. Na verdade, a avaliação ela já começa quando você observa, vamos dizer assim, se você observar e botar uma sistematização na sua observação e você vê o contexto do grupo que você está avaliando, você já começa a pensar de que forma você vai poder fazer uma apreciação ou uma estimativa daquele contexto. Então a avaliação já começa efetivamente aí. A isso que você falou agora também é uma coisa muito crucial e que a gente não se preocupa, né? Que é a questão de você colocar um objetivo, vamos dizer assim, na sua aula, né? Quando você tem um determinado objetivo, você primeiro vai avaliar se esse objetivo que você pensou de fato é um objetivo possível de ser alcançado naquele contexto onde você vai trabalhar, né? Esse é um ponto. Aí depois disso você vai cruzar de fato, né, o objetivo com a avaliação que você vai aplicar, porque se essa avaliação ela não for cruzada com o seu objetivo, efetivamente você não vai conseguir fazer uma apreciação do caminho que você fez. E ainda tem, no caso, a avaliação dos procedimentos que você vai usar, né, que são pedaços
pedaços da avaliação que você vai realizar durante o processo, né? Com certeza, eu não consigo imaginar uma pessoa colocar, no nosso caso, que a gente está falando de docência, né, das licenciaturas, eu não consigo imaginar uma pessoa colocar um tipo de avaliação desvinculado dos objetivos e desvinculado dos procedimentos. Não é possível. Mas é interessante, porque os objetivos, a gente pensa e escreve, pelo menos, em relação à aprendizagem do aluno. Mas a gente nunca coloca em relação ao nosso processo de ensino. Como fazer uma avaliação, então, sem objetivo? É assim, ó. Não é possível de ser feita, né? Não é possível de você fazer uma avaliação sem ter os objetivos. E outra coisa, né? Por um motivo muito simples, né? Quer dizer, não tem como você saber para que lado o vento vai lhe impulsionar se você não souber para que lado você quer ir, né? Não, é como diz o ditado, não há vento favorável para quem não sabe a que porto se dirige. Essa é uma coisa. Agora, há de convir também o seguinte, não é? Eu posso ter o vento favorável, eu posso saber qual é o porto que eu estou querendo chegar, mas se eu não tiver os procedimentos corretos dentro do barco, se o capitão não tiver os movimentos corretos dentro do barco, ele também não chega, não. Então, quer dizer, isso é o ensino, não é? Ou seja, se você não percebe, você quer chegar num objetivo tal de uma determinada definição, mas a forma como você está tentando levar, trabalhar e discutir e ajudar os alunos a construir, vamos dizer assim, esse conceito, essa definição que você quer, se você não consegue atingir os alunos, não consegue motivar os alunos, fazer eles se engajarem nesse processo, então você tem que questionar o seu ensino, ou seja, você não pode deixar de avaliar isso, né? Você tem que olhar e dizer, puxa vida, as metodologias e didáticas que eu resolvi utilizar não deram repercussão naquele momento, naquela turma, porque isso também é muito crucial. Às vezes a gente cria uma didática, uma metodologia que funciona, não é? A gente decide uma rota e a gente acha que tem que ficar fazendo todos os outros procedimentos em relação a todos os outros conhecimentos da mesma forma, e não é. Algumas rotas, alguns objetivos requerem que você tenha uma docência diferente da que você aplicou na semana passada. Então é isso que a gente tenta mostrar para o professor, né? Ele precisa avaliar a forma como ele vai trabalhar e ele precisa ir fazendo mudanças e ele ainda precisa ter o timing, ele precisa sacar o contexto onde ele está, porque os alunos podiam não estar nervosos naquela época e nessa época estarem nervosos. Um exemplo agora é essa proximidade da Copa. Quer dizer, se você tem um grupo de alunos na sua sala de aula que respira muito essa questão de Copa do Mundo, imagina como é que esses meninos ficavam quando você dava aula uma semana antes da Copa começar, né? Ou então uma coisa que é muito conhecida dos professores, imagina como é que o aluno fica para aprender algum conceito novo, alguma definição nova, faltando 10 ou 15 minutos para bater pro recreio. Ele não vai estar concentrado naquilo. Ok, então. A gente vai para o próximo bloco tentar entender um pouquinho mais, né, com mais detalhes sobre essa questão da avaliação. Pronto, então nós estamos discutindo sobre avaliação e pensando, obviamente, na avaliação em relação à docência. E nós conversávamos no bloco anterior sobre a questão da relação entre o objetivo e a avaliação. E pelo que eu entendi, professor, assim, nós utilizamos o planejamento de aula, traçamos os objetivos para que os alunos alcancem cheguem a um determinado lugar dentro do processo de aprendizagem deles. E nós, professores, podemos fazer uma avaliação do ensino a partir do que nós olhamos para a aprendizagem dos alunos. É isso mesmo? É, exatamente isso. A gente sabe que a gente está indo no caminho certo se os nossos objetivos enquanto aprendizagem dos alunos estão sendo alcançados? Isso mesmo, e também abertos para observar se por acaso os objetivos que a gente traçou não são objetivos que estão muito além daquele contexto, não, eu não diria daqueles alunos, entende? Não é, não é uma coisa que a gente possa, vamos dizer assim, dizer que os alunos da sétima série C são mais burrinhos, então eu não posso chegar tão longe. Não. Na verdade, a gente tem que olhar se esse encadeamento está levando para o objetivo e nunca deixar de olhar se o nosso objetivo não tem que ser transformado por conta do contexto que se está vivendo naquele momento, né? E outra, ainda podem nascer novos objetivos baseado, vamos dizer assim, na dinâmica de sala de aula. Mas é assim, ó, o objetivo ele é o norte, né? Nós queremos ir para aquele norte lá, tá certo? E nesse caso, o exemplo ele é muito, muito verdadeiro. Dá para fazer uma analogia bem legal. O objetivo é o nosso norte. Agora, às vezes, quando uma bússola aponta para o norte, ela não te diz quantos metros você está do norte. Porque, no caso do planeta Terra, seria o polo norte, o centro lá do polo, né? Então, o que acontece, né? O objetivo, ele nos dá um norte. Agora, pode acontecer de que eu preciso me mover só 100 metros para o norte. Ou eu preciso me mover 1.000 metros para o norte. Ou eu preciso me mover 10 mil metros para o norte, entende? Quer dizer, o norte, ele não tem uma distância fixa, né? Você coloca uma distância, que é quando você escreve o objetivo onde você quer chegar. Você está indo para lá. Mas a dinâmica da sala de aula pode fazer você não chegar nos 10 mil metros, como pode fazer você a 15 mil metros. Você pode ir até além e você continua indo para o norte. Então, o objetivo
objetivo tem esse ponto, né? Quer dizer, ele é o ponto onde você quer chegar e onde você já vai se dar por satisfeito. Mas não significa que você não possa ir além daquele ponto. Muito bom. E quando a gente fala em avaliação, a gente pode também classificar a avaliação. Eu me lembro que existe a avaliação somativa, a avaliação formativa, a avaliação que tem a ver com a sondagem. Como é que é isso tudo? E como é que a gente pode fazer uso disso quando a gente está na prática da docência? Lu, sabe o que eu acho? Eu acho assim, eu acho que se a gente se prender na somativa, na formativa e na processual, eu acho que você consegue contemplar bastante bem as avaliações, certo? Por quê? Porque na somativa, você terminou um determinado período de tempo que você tinha em relação ao seu objetivo. Você terminou aquele período de tempo. Então, peraí, qualquer coisa que for acontecer agora vai acontecer num outro intervalo de tempo, num outro semestre ou no outro ano. Então, eu acho que a somativa ela ajuda muito para você ver o seguinte, ó, contando todos os processos que foram utilizados, todas as variantes, tudo que aconteceu naquele semestre ou ano, eu consegui chegar até aqui, ponto. Então, isso é uma avaliação somativa. Você viu até onde você chegou. Agora, não perder de vista isso, tem uma coisa muito importante na avaliação somativa que a gente tem que olhar. É ver aonde o aluno conseguiu chegar e onde você conseguiu chegar. E mais, onde você conseguiu chegar com aquele aluno. Então, se o aluno não chegou lá e você não conseguiu dar as mensagens para ele, teoricamente, a gente deveria dobrar-se sobre a avaliação e olhar, né? Puxa vida, eu fiz uma avaliação somativa e o menino não atingiu a média. Ótimo. O que acontece aí? É ele tem problemas de capacidade? Ah, pode ser que sim, pode ser que não. Vamos ver já como é que a gente descobre se sim ou se não. Mas também tem um problema. Será que as metodologias e didáticas que eu utilizei estavam, vamos dizer assim, vibrando bem com aquele rapaz? Não se sabe, temos que olhar. Como é que a gente olha? Avaliação processual. Uhum. Quer dizer, se você vem fazendo espaços de avaliação frequentes, a avaliação processual, olhe bem, ó, ela não pode, essa é uma regra da avaliação processual, ela não pode ser um obstáculo no processo. Porque se ela for um obstáculo no processo, o que você pensa que é uma avaliação processual, na verdade, é uma avaliação somativa pequena. Então, a avaliação processual, ela tem que ser uma avaliação que o sujeito nem se sente sendo avaliado. Ele deve saber que está sendo avaliado. Mas tem que ser uma coisa mais cultural, mais fluida, mais orgânica com o processo dele. A somativa, não. Somativa, o menino foi para a aula e sabe que naquele dia ele não vai nem tirar os livros de dentro da bolsa porque ele vai fazer uma avaliação. Na verdade, ele só precisa levar a caneta, o lápis e a borracha e o papel. Pronto, se for o caso. Mas a processual é a que vai referendar ou não, vai nos dar elementos para reflexão sobre o resultado da somativa. Então a somativa é importante? É, porque na vida da gente, a gente tem muitos momentos em que a gente é claramente avaliado. Agora, se você vem acompanhando isso com um recheio de pontuação, né, um recheio de avaliação, perdão, mas de pontuação mesmo, durante o processo dele anual ou semestral, você tem condições de ver se aquela somativa é interessante ou não, se ela teve um bom resultado ou não. Inclusive, a gente tem muito uma tendência de fazer médias, né? Média pra cá, média pra lá, média pra cima, média pra baixo. Não precisaria. Quer dizer, se você tem uma somativa que foi uma nota que é interessante pro menino, e se você percebe que na processual ele veio numa variação interessante, eu posso passar a nota pro boletim, vamos dizer assim, só a somativa, sem problema nenhum. Mas ela vem fundamentada no processo. E a formativa, ela é uma avaliação, vamos dizer, onde você vai, na verdade, procurar descobrir o quanto aqueles conhecimentos que foram trabalhados na sala de aula, tem repercussão em outros âmbitos, vamos dizer assim, da vida daquele sujeito. Ela formou o sujeito, quer dizer, formar o sujeito não é só formar o sujeito em história, não é só formar o sujeito em geografia. Ele está conseguindo mexer com aquilo tudo, né? Isso é o que a avaliação formativa vai nos dar. Então, na verdade, as avaliações, para elas não pesarem para o professor, elas têm que ser fluidas, né? Elas têm que ser a menos fluida, mas é porque ela é construída para não ser fluida, é a somativa, entende? Mas a formativa vai ver a capacidade desse sujeito integrar aqueles conhecimentos na sua vida, né? Ela vai ser uma avaliação que pode ser realizada muito mais de forma mais subjetiva, né? Baseada até em, no meu caso, eu gosto de olhar muito para comportamentos, tá certo? E a processual é a avaliação durante todo o processo e culminar com uma avaliação somativa. Muito bom, professor. Esse seu discurso me leva a fazer novas perguntas, mas a gente vai fazer isso no próximo bloco, certo? Muito bom. Então a gente continua falando sobre avaliação e a minha pergunta, professor, é assim, a gente estava falando sobre avaliação, né, avaliação formativa, somativa, processual. Eu fico me perguntando, será que todas as vezes que a gente faz uma avaliação com um aluno, a gente tem que atribuir uma pontuação para essa avaliação?
Ou a gente simplesmente pode fazer uma avaliação para compreender esse processo sem necessariamente atribuir um ponto, uma pontuação, um valor numérico para isso? Eu concordo com a segunda visão. Nem sempre você precisa atribuir uma pontuação para o aluno. De jeito nenhum. Você pode, vamos dizer assim, fazer uma avaliação para fazer uma estimativa, uma apreciação do processo. Ela pode. A necessidade da pontuação é uma necessidade construída pela gente. Não é uma coisa, vamos dizer assim, não é uma regra de ouro, né? Eu costumo usar o lance da pontuação e defendo o lance da pontuação porque entendo que a pontuação é do que os nossos alunos trabalhadores correm atrás, né? Vamos dizer, no momento eu continuo usando, vamos dizer assim, eu pontuo situações. Mas existem milhões de avaliações subjetivas que a gente faz durante um processo de aula onde a gente não necessariamente atribui pontos. Quando a gente conversa assim, você chegou na hora do recreio, foi lá tomar o um cafezinho com leite, comer uma bolachinha com manteiga, aí tá lá conversando, aí diz assim, ó, o fulaninho aquele da sala de aula da oitava série, né? Tá difícil hoje ele, né? Tá meio cabisbaixo, tá meio. Você tá fazendo uma avaliação, não vai necessariamente atribuir uma pontuação. E em relação a conhecimento, a mesma coisa. Nossa, o fulano tá indo bem na matemática, hein? Hoje ele participou muito da aula, tá indo legal e tal. E você não atribuiu pontos. Agora, o que eu acho que seria muito interessante é a gente ter algum tipo de registro desse momento, né? Não é para o aluno, não. É para a gente mesmo lembrar que esse fulaninho que eu estou falando, que eu achei que ele estava conseguindo tocar bem o barco da matemática e tal, isso aconteceu em final de março, né? Nós estamos em junho. Então eu preciso me lembrar que no final de março ele estava bem. O que que aconteceu de março até junho que ele piorou ou melhorou ainda mais? Quer dizer, a gente precisa ter esse registro, esse diário, né? Na verdade, essa era o motivo da existência do antigo diário de classe, né? O diário de classe não era antigamente só para botar presença e nota. Era para você anotar coisas que aconteciam na classe, na sala de aula. Ah, muito bom. E uma outra pergunta que me parece assim bastante polêmica, né? Principalmente pela ação que a gente tem na sala de aula mesmo, é a seguinte. E eu vou até apresentar contando uma história que aconteceu comigo, né? Então assim, o que é que deve constar na avaliação do aluno, né? Eu me lembro que quando eu estava fazendo no meu curso de espanhol, a minha professora do terceiro semestre colocava para gente conteúdos de espanhol do sexto, sétimo semestres e dizia pra gente que aquilo era para ser assim mesmo, porque a gente precisava sempre estudar mais do que aquilo que ela apresentava na sala de aula. E todos nós nos saímos muito mal, porque, enfim, nós não tínhamos aquele conhecimento, né, naquele momento. Porque a gente estava estudando coisa, né, assuntos, conteúdos do terceiro semestre. Então, professor, em termos de avaliação, o que é que deve constar na avaliação? A gente pode adiantar na avaliação? A gente tem que ficar com o conteúdo que a gente está dando. Como é que isso funciona? Eu acho o seguinte: depende completamente do sentido que você quer dar para avaliação, certo? Por exemplo, eu acho que a avaliação. Lembra que a gente falou no início que a avaliação somativa ela vai ver o quanto você ficou perto ou longe daquele objetivo? Nem. E que a gente conversou num podcast anterior lá, que a gente disse assim: olha, inclusive você pode querer que chegue no objetivo 10 e o cara chegou no objetivo 15, isso não é problema, tá certo? O que eu não posso fazer com o processo de avaliação, que é uma apreciação, é esticar a baladeira através da avaliação. Isso é que não está correto. E o que é isso? Esticar a baladeira é eu te cobrar conteúdo que eu não dei. Se tu for além do conteúdo, ótimo. Eu chego para você e digo: olha, muito legal. Isso aqui que inclusive você respondeu foi uma coisa que a gente só vai trabalhar daqui a 2 semestres. Perfeito, muito bom, valeu, legal, vou anotar aqui inclusive isso. Mas eu não posso te pedir coisas do quarto ou quinto semestre que ainda não foram trabalhadas, né? Alegando, vamos dizer assim, que isso é uma coisa. Imagina que se eu fosse coordenador dessa professora, tá? A professora coloca quarto ou quinto semestre perguntas para vocês que estão no segundo semestre, por exemplo, tá certo? Aí ela diz que vocês não foram bem porque afinal de contas vocês não se esforçaram. Imagina que eu sou com o supervisor dela e vou avaliar ela pelo quanto vocês conseguiram fazer de coisa em relação ao quarto ou quinto semestre. Ela sairia muito mal, porque Ela não sai. sairia mal porque vocês saíram mal. Tá entendendo? Quer dizer, eu não posso esticar a baladeira além do que ela. O que ela tem que dar é matéria de segundo semestre, terceiro semestre. Então, se por acaso emergir do grupo, uma, vamos dizer assim, uma sequência de aprendizagens ou sequências de relações de aprendizagem que envolvem temas de semestres além do que o fulano pode quer trabalhar, ótimo. Você inclusive pode chegar para esse cara, se ele for um gênio, e dizer assim: olha, é impressionante, você tem coisas aqui que são do quinto, sexto semestre. Se você quiser, você continua fazendo o terceiro semestre para consolidar esse conhecimento. Se quiser fazer algumas aulas extras, num outro horário, né? Se você quer. Você é da sexta série, mas se você está
está respondendo coisa bem do primeiro ano, segundo grau, vem assistir umas aulas do primeiro ano, segundo grau, para ver se você consegue compreender o todo. Mas eu não posso cobrar coisa do cara do sexto ano do primeiro ano, segundo grau. Não tem sentido isso. Eu não posso esticar a baladeira na avaliação. Entendi. Então, assim, pensando nesse aspecto, o que seria, então, da gente colocar uma questão de nível muito alto numa prova, por exemplo, que esse tipo de questão não foi trabalhada em sala de aula? Vai nesse mesmo raciocínio? Vai. Exatamente no mesmo raciocínio. Você pode colocar essa questão? Pode. Mas se você tiver que atribuir uma valoração para o aluno, essa questão não pode conter na média. Não seria correto. Porque eu estou esticando a baladeira. Isso é outra coisa. Isso é uma coisa assim que a gente não entende até hoje por que as pessoas fazem. Eu posso fazer uma prova com 10 questões, mas pontuar só 5. Uhum. E posso deixar outras 5 de sondagem. A gente aqui é muito fechado num quadrado e acha assim, se eu botar 14 questões na prova, eu tenho que botar valoração para as 14. Cada uma vale 0, não sei quantos pontos. Não. Eu posso botar 14 questões na prova e valorar duas, cada uma vale 5. Pronto, acabou. O número de questionamentos, entendeu? Que você vai colocar dentro de um mesmo instrumento, ele não precisa necessariamente todo ele ser contado para compor a média. Então, assim, o ideal seria a gente trabalhar na sala de aula exercícios, atividades que vão ser cobrados do mesmo jeito que a gente trabalha na sala de aula, isso? Isso mesmo. Porque isso aí mesmo. A gente vai estar sendo mais condizente com o processo de aprendizagem do aluno. Com certeza. E se você colocar perguntas ou questionamentos que não foram claramente trabalhados com a coletividade, né, que são perguntas de esticar a baladeira, quer colocar? Coloca para fazer uma sondagem, não tem problema, mas aquela questão não puxa nem para cima nem para baixo. Ela pode ser até a questão 8, ela não precisa ser nem a primeira nem a última. Ela pode ser a questão 7 e você anota lá. Eu fiz uma prova de 15 questões, a 7, a 6, a 3, a 2 e a 4 não vão contar na média. Pronto. Então tá ótimo, professor. Vamos então depois para o último podcast para a gente conversar um pouquinho mais sobre avaliação e tecnologia. Muito bom, então, em relação a essas questões da avaliação, nossa, muitas dúvidas estão sendo esclarecidas. Mas ainda me resta uma última, que é assim, a gente está conversando já faz algum tempo sobre o uso da tecnologia digital na docência. E a gente está conversando agora sobre a avaliação. E eu fico me perguntando, qual é a relação que a gente pode estabelecer, então, entre a tecnologia digital e a avaliação? Existem recursos, assim, que são interessantes, não só para a gente desenvolver nas atividades da aula, mas também para que a gente faça uso nesse momento de avaliação? Se existem, quais são eles? Tem muitos recursos, sim. Por exemplo, um dos recursos que eu acho assim, que é mais interessante quando você tem acesso às tecnologias é você começar... Na verdade, não é exatamente um recurso, é uma interpretação. A interpretação é a seguinte. A gente não tem um momento em que a gente vai lá e fazer a prova, né? A gente não tem isso, né? Tem. A gente não tem assim, quarta-feira, no dia tal, é o dia da prova, né? Pois bem, num espaço digital adequado, eu poderia colocar uma série de questões de um banco de questões e a prova poderia ir sendo feita na medida em que o aluno queira. Você deixa as questões lá e se ele se sente apto a ir lá tentar resolver algumas das questões, ele escolhe as questões, resolve e elas vão ficando memorizadas e guardadas. No final do mês você computa tudo. Ou uma computação automática disso, entende? Isso é uma possibilidade. Outra, eu posso botar como sendo uma prova, no meu caso de filosofia, eu posso pegar e pedir para meus alunos, se eles tiverem acesso, ou se eu tiver como dar esse acesso para eles, fazer grupos de X alunos, né? Eu pedi para cada um deles fazer um blog e eu vou trabalhando temas, vamos dizer assim, da filosofia, no meu caso, Filosofia da Tecnologia, e peço para eles irem construindo um texto no blog coletivo sobre uma temática da escolha deles. E no final do semestre, ou no meio do semestre, eu vou fazendo avaliações de como é que está indo o encadeamento de ideia deles e vou valorando e vou dando feedbacks para eles. Então, vamos lá. O que que amarra uma avaliação? Um instrumento? Amarra uma avaliação? Amarra, né? Isso. Quer dizer, você vai lá e vai fazer uma prova que está escrita num papel. Muito bem. Como é que eu quebro isso? Eu uso várias mídias digitais para não precisar fazer a prova num único instrumento. Então, a prova pode ter imagem no YouTube, fotografia no Picasa, texto no Google Docs, ela pode ter vários instrumentos para compor a avaliação. Inclusive se o aluno quisesse filmar, isso, né, uma apresentação dele, valeria como avaliação? Valeria, claro. Então isso um recurso digital nos possibilita. Outra coisa que nos mata na avaliação, a gente não tem o tempo de fazer a avaliação, não tem o tempo da prova? Isso. Pronto, imagina que eu posso fazer isso de forma assíncrona. Ou então eu crio questões para fazer uma espécie de take home, que eu acho genial, entendeu? Quer dizer, são questões onde o cara vai poder consultar, vai poder conversar com os amigos, vai poder blá, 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 blá. O que eu preciso, quando eu lanço o take home, é entender que eu não vou estar avaliando a
apenas o João, apenas o Alberto, apenas o Cláudio. Eu vou estar avaliando o que eles escreveram em relação ao que o grupo escreveu. É sempre assim, o que ele resolveu de equação em relação ao que o grupo resolveu de equação. Então eu vou começar a procurar ver as similitudes e tentar fazer com que eles não escondam o fato se eles copiaram, eles assumirem isso. Eles, olha, eu fiz, mas na verdade quem montou a equação foi o Fernando, foi o Alberto, foi o Cláudio. Quer dizer, se essa avaliação não for uma coisa derradeira, derradeira no seguinte sentido assim, ó. Ah, Luciana, se não foi você que fez, então você vai tirar zero. Se você copiou do fulano, você vai tirar zero. Se ele entender que isso não é uma coisa derradeira, talvez a gente consiga ter pessoas mais éticas, uma vez que você dá essa abertura para que a ética dela seja trabalhada. Não é fácil? Não. Vai acontecer muito plágio? Vai. Mas se a gente tentar mostrar que essa consulta aos outros, ela vai ter N oportunidades no decorrer do semestre para que ele faça uma sem essa consulta, eu acredito que a gente vai conseguir formar pessoas mais éticas. Outra, eu posso trabalhar com as mídias e fazer, por exemplo, provas inteiras em ambientes virtuais de aprendizagem, sem problema nenhum. Eu posso quebrar uma prova, como a gente já falou, entre, por exemplo, mídias diversas, escrita e apresentação de trabalhos. Posso ver o contexto. Nina, tudo que efetivamente as mídias nos possibilitam podem servir de elementos para avaliação. Ou seja, a avaliação não precisa ser um momento de 2 horas, onde o fulano vai para uma sala de aula, se senta na quarta-feira às 2 da tarde, às 4 horas, joga a caneta para o lado, porque acabou o tempo. Ah, muito bacana. Então, assim, tecnologia digital ajuda também nesse sentido, né? Muito. No sentido do desenvolvimento da própria criatividade do professor. É, né? Com certeza. Se ele tem que ter criatividade para fazer as aulas acontecerem, por que não também ter criatividade no momento da avaliação? Exatamente. E fazer algo que realmente vai trazer um retorno para ele em relação à compreensão que ele vai ter do desenvolvimento do aluno, né? Com certeza. Muito bom, isso mesmo. Professor. Muito obrigada, viu? Tá. Um abração a todos. Tchau, pessoal.